Aí, ó. Voltando aí. Project Zomboid. Ai, vamos ver o que acontece. Tentar entrar naquele. Tem 6 jogadores. Última vez acho que eu dei uma falecida. Se a chave lá, os caras vão zoar. Não, vou nessa aqui, eu não tenho nessa ainda. Feito um. Tava aqui. Ah, aquele lá tem como salvar também.
Thank you.
tamanho. Vou morrer de novo. Ô Mauri, da hora meu, bom dia. Mauri, sabe que é a bandagem meu? Vou morrer de novo. Vou aguentar.
Puta, justo quando eu vou morrer. Ah, não tô longe, tô sim. Ah, caminhada. Mas lá tem duas armas. Eu tô nessa casa aqui, ó. O mochilo ficou nessa casa. Ai, caraca, mano. Deve ser casa, né?
Aqui tem uns bagre, o que eu vou fazer com bagre?
Bosta, velho.
Dei uma sorte, não cortei as mãos, era pra cortar a mão ali. Pelo menos lá no tutorial falava que cortava a mão. Thank you.
Tá funcionando o microfone. Opa! Valeu, mano. Valeu, TV Game. Tirar a música que ela tá incomodando muito. Não, deixa só um troquinho pra ver se melhora. Você tá nesse serve aqui, ô menino? Ajuda eu aí, cara. Minha segunda vez. Minha primeira vez já foi. Ah, mas o analógico não dá. Bom dia, meu irmãozão. Ah, aparece mais aqui, ó, outras coisas. Você tá nesse serve aqui também? Eu até vou mandar aqui, ó. Ah, eu acho que é o mais importante que eu tenho que perguntar para você, ó, TV. Ah, se banir, fazer o quê? Banir, fazer o quê? Ando. Serve. Se você pode me ajudar aqui, se você podia me ajudar aqui. E também me ajudar lá. Então me ajuda, pô. Peraí. Ai, caralho.
vezes ir lá, chegar e falar, ô, vou curtir seu canal lá, irmão. Só toma cuidado não ficar de conversinha mole comigo. Eu vou usar um telefone depois. Como é que eu acho umas gatas? Depois eu vou ler a regra, nem vi que tinha regra. Se der bom também, eu tô aqui pra acrescentar, não pra diminuir. Minha divulgação perto do que alguns azaralhões fazem. Pode mandar, Brandão. Pode mandar. Ah, neném. Onde você vai? Eu tô aqui fora. A pessoa deve querer usar essa faca aí, ó. Primeira coisa que é essa mochila. Oi, o mano da live tá comigo na live ainda? Você viu? Saiu o cara, meu. O cara disse falar de boa, vem querer dar uma de mimadinho comigo. Agora, eu não sabia que tinha regras assim, nesse sentido. Eu vou até dar uma olhada depois nas regras.
Nunca vi no poder divulgar o servidor aqui. Como assim no poder divulgar o canal? Isso aqui é o quê? RP agora? E só fiz isso uma vez, meu. Duas. Tô falando com o moleque não, ô pangarezinho. Tem lobo aqui também, mano.
Boa mesmo. Eu não tô nesse lugar, né? Tem nem que ficar bem no chat então. Um recadinho. Ah, tem que ter alguma coisa aqui dentro, né?
onde você vai? Tô aqui. Nada de bom, né? Só fez eu parar terminando. Thank you.
Acho que é o tempo de reiniciar. Apertar um, acho que é o tempo de reiniciar.
regras. Tá aqui, ó. Copiar. Google. Sejam bem-vindos a Zumbilândia Foreigners Read the Rules. Los extranjeros leem las reglas. Regras do servidor. Para melhorar a qualidade do servidor, precisamos impor algumas regras. Server e Discord. Qualquer tipo de racismo, assédio não será tolerado neste servidor ou em mensagens privadas entre membros. Respeite a diversidade e trate todos com igualdade e respeito. É proibido discutir tópicos adultos. 18+. Nazismo, gore e tudo que quebre as regras do Discord. Por favor, evitem discussões no bate-papo ou resolva seus conflitos de forma civilizada no chat, Whisper. Não faça spam ou imunde o bate-papo com mensagens. Escrever tudo em maiúsculas também não é permitido. Não compartilhe links de sites não confiáveis. Não compartilhe informações pessoais de outros players sem consentimento do mesmo. Não façam propagandas de outros servers, sites, softwares. Escolha um nome de usuário apropriado e que não seja ofensivo, em branco ou ilegível. Nunca use nicks que se refiram a staff, admin, etc. Não é permitido o uso de hacks, mods ou qualquer outra forma de trapaça. Banimento permanente da conta. Contas com VacBan são automaticamente banidas pelo nosso sistema de anti-hack. É permitido roubar itens dos jogadores, desde que seja itens adquiridos no PVP ou itens em lugares da Safe House que possa entrar. Não é permitido mentir amizade entrar na faction ou safe e roubar o jogador mentindo. É permitido dizer que é amigo e depois matar. O que não pode é dizer que é amigo, construir uma amizade para entrar na safe ou faction e depois matar. É proibido o uso de qualquer forma de exploração de bugs, glitches ou exploits no jogo. Não é permitido fazer bases exploratórias no ar. Skyhouses. É permitido camperar,
do lado de fora da Safe House. Desde que a Safe House não fique em uma área PVP off, é permitido atirar e matar sem ter motivo. COS não é permitido. Trollar em zona não PVP. Ligar sirene na frente da Safe House. Tentar matar atropelado, etc. É permitido ter conta secundária para loot e eventos, etc. Porém, não é permitido ter mais de uma Safe House. Não é permitido enviar convite para facção ou Safe House sem antes primeiro pedir para a pessoa se pode. Quer participar? Não é permitido. Fica levando zumbi pra frente da Safe House e se matar. Ou qualquer outro antijogo. Bloquear estradas é permitido para fazer traps, emboscadas ou afins. Porém, depois que você fez a emboscada ou esperou determinado tempo e não teve sucesso, antes de abandonar o local, você precisa desmanchar o bloqueio. Itens com a inicial ADM devem ser usados pelos VIPs dentro da base VIP. Quem estiver com itens ADM, por favor, devolvam ao administrador. Qualquer denúncia deve ter vídeo ou print. Horários certos. Agora que você já leu, você deve pegar seu cargo de membro do server no canal SM. Vejam tudo sobre Safe House aqui. SGS, notas sobre estrangeiros são bem-vindos, porém tem que seguir as regras. Nossa língua é PTBR e tem que estar acostumado com ela, pois as regras, eventos e outros sempre serão em PTBR. Tá bom. Esse tipo de molequinho que vem falando tipo assim, não tá nem aí. De vez ele falou, oh, legal, cara, mas ó, toma cuidado, não. Ele veio a mão mesmo. Da forma que ele falou comigo. Se quiser banir, não tem problema nenhum. Mas ele é um cara que faz mau conteúdo da hora. Hoje não teve o restart das 4. Ou teve, eu nem vi. Voltou aí o PTBR. Eu até tinha visto o negócio de regras lá no Discord. Falei, não, nem sei jogar direito, faço tudo direitinho, nem vou ler. Aí o cara pega no pé de uma coisa que, meu, nem tem nada a ver com os principais, entendeu?
E é sobre. Nem imaginei que teria isso. Mas divulgar o canal não tem problema. Não pode divulgar outras coisas. Voltou já?
Vai agora? É, de repente eu vou criar o meu server, meu servidor. Oh, que bosta, mano. Entrar no servidor do menino lá que mandou um salve pra mim. Esqueci de apertar no botão.
Entrou já, mano? Trabalho. Uma coisa que eu não entendi, o server reinicia, mas ele.
Ai, que foda, mano. Morri. Setenta zumbis em uma vez? Chivas BR, mano, me ajuda, brother. Eu não tô. Ah, você me deu um raid, obrigado, Chivas. Eu não sei jogar, brother. Você falou que é só rasgar um pano. Puta, meu, não brinca, era isso que eu tava perguntando. Aí eu fui pedir ajuda no chat do jogo. Aí o cara falando, ah, tudo bem, eu não tinha lido a regra, mas ele falou que nas regras lá não pode falar do canal, não pode falar. Mas eu queria tanto saber essa aí, era só rasgar a roupa do zumbi, mano. Pô, já apertei tanto botão aqui de criação pra querer saber, ninguém me ajudou até agora. E como é que eu faço pra rasgar? Agora não dá, né? Porque não tenho faca, né, meu? Na ferida que você fala, tem que estar aqui, ó. Tem que pegar e jogar aqui. Eu vou me machucar aqui só pra aprender a fazer essa parada que você tá falando, mano. Porque, meu, se eu fizer isso aí eu vou longe, cara. Ai, rasgar. Cadê aquela. Eu jogo escampa, caramba, mas também é mó treta, mano. Queria ver se aqui é mais divertido e eu crio mais conteúdo. Você joga em algum servidor? Pano rasgado, é isso? Aí eu faço assim? Ah. Aí eu coloco onde ficou feio a parada. Porra, mano, assiste lá, segundo vídeo meu. Primeiro tá clipado lá no YouTube.
Morri de bobeira pra várias vezes, mano. Teve uma hora aí que eu achei duas armas. Não, tô falando. Não, entendi. Tem que ter cortado, né? Quando não corta, não adianta. Mas quando tá cortado, é só fazer isso, né? Você falou, né? Pega o pano daqui. Cadê o pano? Já fiz. Ah, tá aqui, ó. Quando tiver, eu pego e faço. Eu pego o pano e faço assim, é isso? Ah tá, quando. Entendi o que você falou. Quando eu tô cortado e eu clicar aqui, vai aparecer aqui pra colocar a bandagem, é isso? Ah, eu vou por aqui. Ai, vambora. Vamos ver se dá certo, cara. Tomara. Vai me dando dica aí que eu vou tentando ler. Às vezes eu não olho pro lado esquerdo, que é onde tá o chat. Ai, ai. Folha de papel. Serve pra quê? Limpar o Furebel? Caneta azul. Pá. Opa, revista de herbalista. Ah, deixa eu te falar. Depois que eu leio uma revista, eu posso largar ela no chão? Ah, entendi. Ah, que bom, né? Porque eu já li, eu leio bastante. Eu leio desde a época do Tessin. Ó, lido, já lido. Essa aqui também, ó. Já lido. Ou guarda pros amigos, né? Pra quem não leu ainda, né? Pra cá de novo. Vem pra cá. Pente pra se pentear? Não, né? Ele já tá procurando uma namorada, mas. Então, meu corpo, daquela hora eu tava. Ah, eu estou aqui. Eu tava aqui. Será que vale pra lá buscar alguma coisa que tava no meu corpo? Não vale, né? Não vale pra lá, né? Na verdade, eu nem sei o que eu faço, eu só tô andando. Preciso entender o que eu faço, o que eu tenho que fazer, tô nesse serve aí que é o serve que eu tô. É
É muito difícil chegar até aqui, eu sei. Ó, tá doido, mano. É passinho de formiguinha, né? Agora, deixa eu te falar. Aqui, ó. Ah, não, na verdade eu tava aqui. Aqui, ó. Tem duas armas nesse corpo aqui, ó. Nessa mochila que tá nessa casa, eu acho, ó. Morri de bobeira também com o arranhão. Essa aqui tem uma mochila minha aqui. Aqui, ó. É, vou visitar esses lugares aqui, né? Pra ver se eu acho alguma coisa. Ah, vai saber se eu preciso de alguma sucata eletrônica depois. Na verdade, aqui nesse servidor eu chego com um pé de cabra e também com um taco de beisebol. Qual que é melhor tu colocar na mão? Taco de beisebol, né? Agora eu vou longe, hein? Aí, pra eu guardar minhas coisas e voltar depois pra buscar. Tem como criar uns baús, não, mano? Não entendi também como criar as coisas ainda. Na verdade, eu tô no processo de sobreviver e entender, né? Aí depois eu vou entender onde eu vou ficar. Eu nem joguei o solo, nem joguei nada. A revista, né? Eu nem fiz que a pintaria lá fora. Na sua live, coloca o exclamação almanac. Eu também gosto de descobrir tudo meio sozinho assim, ou nessa interação, que nem a gente tá assim junto, entendeu? Mas eu gosto de descobrir as coisas sozinho, sem ficar lendo, entendeu? A não ser que tenha alguém aqui já me ajudando dentro. Aconteceu mais ou menos assim no scan, aprendi bastante coisa, mas com os caras me explicando lá dentro, não indo procurar ver, entendeu? Eu também queria tentar aprender assim aqui. Até construir umas bases. Você joga em servidor? Você joga sozinho? Você joga como, o Shiva? Morri de bobeira. Se você tivesse chegado 5 minutos antes, Chivo, acho que eu tinha me salvado naquela hora, hein? Qual servidor que você joga?
Dava, na hora que você falou, dava para eu ter visto? Na hora que você falou comigo, dava tempo de eu ter me salvado, você acha? Será que eu tô num prédio, mano? Como é que funciona lá? É igual esse aqui que eu tô? Esse aqui eu entrei por acaso, ninguém me convidou não. Entrei, quando entrei de madrugada lá tinha uma pá de gente dentro e eu fiquei. Só que ninguém falou comigo, mano. Aí um dos caras veio e ainda falou. Mas eu não coloquei bandagem nenhuma. Na verdade essas aqui, ó. Boa. Eu vou carregar, né? Pra poder fazer bandagem. Não pode deixar descarregar. Vou carregar umas roupas boas. Pra não ter que ficar pegando roupa suja, né? Não é isso? Por que que tem que lavar a roupa, ô tio? Puta, tô no apartamento mesmo. Mas o seu clipe eu vou olhar. Homofóbico? Eu acho que eu não sou homofóbico. Eu tinha que ter tirado lá na hora. Homofóbico, mano. De criar o um personagem. Ai, com certeza vou tirar esse negócio, que brisa. O marregato é bom, né? Ah, já tem umas duas bandagens aí. Agora que já estamos num prédio mesmo. Caramba, legal. Olhar o que? Olhar o vídeo agora? Agora eu não sei se eu vou conseguir olhar o vídeo. Deixa eu apertar aqui, deixa eu ver. Pera aí, deixa eu me trancar dentro do lugar, né? Vai saber se vem algum zumbi me encher as paciências aqui. Fecha a porta aí. Vê se não tem um aqui dentro, né? É, você falou uma coisa que realmente é arma só se você tiver a fim de chamar atenção, né? Puta, ainda tem mais um andar pra descer. Zumbi, não tem zumbi aqui, nenhum aqui, nenhum ali. Bro, sempre é bom ter uma guitarra com você, cara. Você nunca se sabe quando você vai precisar fazer um som. Acho que não tem zumbi aqui não, deixa eu ver. Meu carro da polícia. Meu, meu.
Porra! Mas é, ele dá pra outra pessoa, pô, ele dá pro Socal, sei lá. Como é que você fez pra sair fora disso, mano? Calma que o pai é liso, calma que o pai é liso, calma que o pai é liso. Embaçou, embaçou. Calma que o pai é liso. Que isso? Calma que o pai é liso, calma que ele é liso. Que Calma isso? que ele é liso, porra. Calma que ele é liso. Calma, calma, calma que ele é liso. Caralho, Karina, Karina fica. Karina, não, não passa, Karina, não passa. Desse jeito ali não é direto, Aonde não. Você meu Deus, tava ainda não fui. aqui, mano? Esse tanto ali. Não passa, Karina. Não passa, não passa. Não passa, não passa, Karina, não passa. Alguém avisa a Karina então, no chat aí, deixa eu pra não falar, eu passar, pra não sofro com voltar. alguma coisa de ouvido, cara. Puta, você é muito doido, mano. Queria jogar junto com você. Quando puder. Cara, eu não ouço direito. Tanto é que eu baixei a música, mas mesmo assim. Não ouço. O lado esquerdo meu quebrou. Aí não funciona direito, aí não. Parece que o direito tá indo pro mesmo caminho. Quando eu jogo. No Scan eu ouço bem, agora jogo de tiro, principalmente o PUB, que eu gostaria muito de jogar ele e não ter problema de não ouvir, é o mais complicado de todos, não consigo. E lá no PUB você precisa, né, mano? E aqui teve umas horas que apareceu um zumbido, ó, eu tenho um puta de um zumbido no ouvido. Mas apareceu uns zumbis que eu não ouvi, cara. Sabia? Não, mas o meu quebrou de verdade. Não é o fone de ouvido. Quebrou o ouvido mesmo. Eu tava pegando uma onda e eu já tinha tomado já várias vacas na minha vida, mano, de poder até não voltar mais e acabei voltando. Aí numa onda simplesinha, eu não tomei vaca, eu só caí de lado e bati o ouvido na água. Nessa, que aconteceu? Estourou o tímpano. Aí eu não fui no hospital. Olha! Esse tem que guardar, né? Na verdade eu queria fazer o baú pra fazer essas paradas aí, tá ligado? Pra guardar esses livros. Mas aí eu tenho que entender onde eu vou criar uma base, né? Enfim, aí eu não cuidei. E eu acabei perdendo a audição de verdade e. E hoje não ouço direito do lado esquerdo. E eu fico perdidinho lá no pub. Nem girando assim, ó, sabe? Girando pra lá e pra cá. Os caras estão tá atirando. E eu não acho o tiro, mano. Que bosta. É deficiência física mesmo. Que o meu headset funciona, mas eu tenho até vontade de comprar um com tenha uma taxa de volume mais alta, sabe? Qual que é a diferença do livro para revista? Eu tenho um livro de engenharia. Mas também tem a revista. Ah, e o molho de chave. Quando pega a chave, traz as chaves pra cá, que fica melhor, não é isso? E qual que é a diferença entre as duas, entre a revista e o livro?
É, imagino que não deva ser muito útil. Hand Green. É que eu faço RP. Meu nome no RP é Hand Green. Caraca. E a engenharia para construção, os outros. Beleza. Para fazer o baú, né? Preciso do livro 1 da carpintaria para fazer o baú. Ah. Mas se eu tiver a chave, não precisa, né, do carro. A revista, né? Não é livro, né? É, o vídeo que você pediu pra eu ver lá, eu vou até clicar nele aqui, que é o que você falou lá, que... Ah, deixa eu seguir você, caramba. Tá seguido já, meu amigo. E... Cadê o nome do cara que você mandou? Bom, depois eu vou vir procurar aqui pra poder ver, porque realmente tem muita complexibilidade, não sei o que, eu entendendo vai demorar 3 anos. Já ouviu falar de Transport Tycoon? Eu jogo ele, é um dos primeiros jogos que eu... E é desse estilo assim, ó, 3D, 2Dzão assim, ó, é... Isso aqui é 2D? É 2D, né? E ele é de mapa, de transporte, de trem, de não sei o que. E eu aprendi a jogar sozinho com 12 anos de idade. Eu tenho 42. Exclusive hoje, agora. Nasci lá pelas 6 horas da manhã, eu acho. 5 horas. 42 anos. E foi meu primeiro jogo de... estratégia e aprendi tudo sozinho, mano. Transport Tycoon. Tem na Steam. E é gratuito. Valeu, mano. Obrigado, brother.
Deixa eu te perguntar. Pra esquentar as coisas, preciso de gás, preciso de livro de culinária, é isso? Mas como é que faz? Aí eu pego as coisas e jogo aqui a frigideira? Como é que é? No fogão? Ah, revista de caçador, olha, boa. Olha a revista de volume 2, ó. Ah, era pra fazer almanac no seu. Cadê? Não, mas eu quero. Olha a mina, agora que me interessou mais ainda. É. Já tá clicado aqui, ó. Nossa, tem 6 mil inscritos e tem 43 vídeos. Eu tenho 2 mil vídeos, mais de 2 mil vídeos e tenho 200 e poucos inscritos. Ai, que viagem, né? O YouTube não me ajuda, mano. Mas eu não consigo fazer sem ser da forma que eu faço. Tem que assistir televisão, essas coisas, é isso? Eu li não sei o que lá pra assistir televisão, pra... Ah, isso aqui é um hospital, né? Então, eu tava atrás de hospital, falei, ah, vou no hospital, porque lá vai ter bandagem, né, meu? Eu não tava entendendo nada da bandagem, falei, meu... Antes de falar com você, todo o meu objetivo era sentir ao Rosa, que é o médico. Que é a bandagem. É, primeira coisa era a bandagem. Ai, eu tô andando, nem tô prestando atenção muito nas coisas que eu tô pegando. Ô, Peterquinho, bom dia, Peterquinho. Ah, tem muito ver, meu. Ah, eu já acabei de morrer aí. Eu tô jogando no modo na cidade Zumbilândia aqui, ó. BR Season 2. Eu acho que deve ser RP, porque o cara até no chat reclamou que eu tava falando sobre minha live. acho que eu vou ser banido, né? Porque o cara falou que vai mandar o negócio lá e eu falei, pode mandar. Não tem problema nenhum, quem vai perder não sou eu. O servidor tem um monte. Não, porque tem o Chivas pra jogar com o Chivas. Chivas é muito liso. Esse é liso, viu, Peter King? Assiste aí, ó, o vídeo que ele mandou aí, o Chivas. Que isso, meu? Se acontece um negócio daquele comigo agora, Chivas, e vir uma pá de cara comigo, eu cago nas calças e morro pro primeiro. Muro de morro pelo cheiro de merda que vai ficar, mano. Tanto cara que veio.
Ah, eu... Se tiver RP do jogo, eu quero jogar RP do jogo. Eu gosto. Meu principal foco é o RP, né, no 5M. Todos os dias, das 6 à meia-noite. Eu tô com saco. É, eu vi os servidores ali com whitelist, eu queria ver como é que funciona. Cara, que tamanho que é esse prédio que foi me jogado, né? Chega! Ufa! Não, tem mais um andar ainda. Vai, esse andar aqui já... Ah não, já chegou no final. Ó, se eu não achar uma turma de bicho igual aquela, com a ajuda que o Chivas me deu, pode ser que talvez, quem sabe, com um pouquinho que ele me falou agora, eu consigo meter o pé aí pelos lugares. Porra, até que enfim, mano. Ih, esse aqui já perdeu até as cuecas. Vai perder a cueca agora, na verdade. Nem cueca tem. Fala aí. Quem puder seguir o canal do YouTube também ajuda bastante, sabe? Eu queria saber como é, quantos dias eu faço pra saber quanto eu tô vivo. Hein, Peter, que você perguntou aí. Eu quero saber quantos dias eu já tô vivo. Não tem nenhum zumbi até agora. Tá em luto desesperado, mano. Toma uma água, cara.
Não, mágoa. Come salgadinho. Metade. Tá entediado ainda. Tô vendo que eu tô carregando coisa demais aqui, mano.
foi que encontrei um CD player aí? Devia ter pego, né? Aqui, ó.
comida parou, né, meu? Precisava de comida.